Mari, tudo bem com vocês? Fazia muito tempo que eu não vinha aqui fazer vídeo pra vocês, né? Mas finalmente eu consegui me organizar pra voltar a fazer vídeo pra vocês. Então esperem vídeos toda semana. E o vídeo de hoje é como... Vou explicar pra vocês a nossa ideia. Como eu gosto muito de moda, de beleza, e todo mês eu tô testando produtinhos novos, eu vou fazer vídeos separados sobre cada assunto. Por exemplo, eu vou fazer um favoritos do mês, digamos, de moda, mostrando peças, acessórios que eu usei nesse mês, ou cada mês. Vou fazer um vídeo de favoritos do mês de beleza, falando de produtos de cabelo, produtos de pele, maquiagem. E talvez também eu vou fazer um vídeo de entretenimento, falando, por exemplo, não sei se vai ser favorito do mês ou se eu vou falar de o que, por exemplo, o que eu escutei nesse último mês, o que eu olhei nesse último mês, falando de filmes, séries, músicas, essas coisas assim. O vídeo de hoje é sobre favorito do mês de moda, favorito do mês fashion. Então eu vou mostrar, oito. Ai, eu tô com 8 favoritos do mês fashion, bom? Eu vou começar falando do produto que eu tô, do acessório que eu tô usando, que é esse brinco. Ele é maxi brinco acrílico, ou resinado, ou de acetato, como vocês preferirem chamar. É um item que tá super na moda agora, é super tendência. E eu comprei vários. Até vai entrar um post no blog falando sobre brincos de acrílico que eu comprei. Tu comprou outro? Eu. Que eu ganhei. Idiota. Que eu ganhei de Dia das Crianças da minha mamãe. Que eu ainda sou aniversário dela, né? Eu ganhei 4 e comprei um. Mas o favorito até agora foi esse aqui, que é com a logo da Chanel. Eu achei ele muito bonitinho. E ele combina com tudo por ser branco e preto. Então é um item fácil de combinar. Pode usar ele com um preto, como o meu, monocromático, ou você pode usar ele com looks mais coloridos, que também vai combinar. Então ele é um dos itens favoritos do mês, fashion favoritos do mês. Agora vamos para... Eu não vou fazer em ordem de qual que eu usei mais, qual que eu usei menos. Eu vou falando de cada um aos poucos, assim. Mas não quer dizer que eu usei mais um do que o outro, entendeu? Mais ou menos assim. Outro item que eu tô usando bastante é esse meu óculos Marc Jacobs. Ele é novo, eu ganhei de aniversário da minha mamãe também. Foi em junho meu aniversário, desde lá eu só uso ele, que é esse modelo gatinho. Fazia muito tempo que eu tava querendo um modelo gatinho, mas até então eu não tinha encontrado um modelo que se adequasse ao meu tipo de rosto. E esse aqui eu achei que ficou super certinho. E eu gostei também dele, que a lente dele é clara e tem espelhado, o espelhado dele é muito bonito. Eu achei ele lindo, o modelo dele é Marc 10/S, acho que é isso, é Marc Jacobs. Outro item fashion que entrou na minha lista de favoritos do mês foi esse boné. Eu comprei ele há pouco tempo, mas eu já amo ele de paixão. Fazia muito tempo que eu tava querendo um boné nesse estilo, sem ser aquele aba reta, aquele boné, como é que chama? De beisebol? Beijo. É, modelo de beisebol, que ele é com aquela abinha mais curvadinha e ele é mais molinha aqui atrás. Eu não gosto daqueles que tem a redinha, por mais que eu tenha seja assim. E eu tava procurando um que fosse, tivesse, eu queria na verdade o LA ou o New York, mas só encontrei pra comprar aqui no Brasil de aba reta, então eu não queria. E lá nos Estados Unidos, quando eu viajei pra lá, eu não encontrei. Eu só encontrei no site da Urban Outfitters, mas na loja não tinha. Então eu fui procurar no site da Adidas, só que eu não queria com aquela logo da Adidas normal, eu queria o Originals, que é essa florzinha bonitinha aqui. Daí eu encontrei esse aqui no site da Netshoes e chegou bem rapidinho. E tava em promoção também, então foi super baratinho. E ele fica assim, ó. Deixa eu mostrar. Eu devo estar linda com esses balangandãs aqui, né? E ele fica assim. Ele é cinza, ele tem essa aba mais curvadinha, como eu falei. Ele fica meio grandinho aqui assim, ó, porque ele não encaixa bem na minha cabeça é um pouquinho menor que ele, mas ficou lindo igual. Esse é o meu terceiro
Terceiro item favorito. O meu quarto item favorito do mês é... São duas coisas. São duas cores, mas é a mesma coisa. São essas bandanas, que tá todo mundo vendo eu usar no Instagram. E todo mundo gostou dos meus looks com elas. E eu tô apaixonada. Fazia muito tempo que eu tava querendo essas duas cores de bandana. Só que eu ainda não tinha saído pra procurar. Daí eu achei no camelódromo da minha cidade. E eu comprei. Foi 10 pila cada uma. 10 pila quer dizer 10 reais, tá? É esse aqui, que é um rosa clarinho. E esse aqui é um azul clarinho. É as cores do 2016, né? Serenity e Rose Quartz. Aí são essas duas aqui. Eu vou deixar uma fotinho no canto aqui com ela. O quinto item fashionista favorito do mês. Nossa, tá muito comprido isso aí. Foi uma coisa que eu tava querendo muito, muito tempo. E eu falei pro Alisson, assim, quer ver que quando eu parar de procurar vai aparecer? Mas aí eu já tinha encontrado essa aqui, só que essa aqui não é feminina, ela é masculina, mas aí eu comprei o tamanho maior que tinha pra ela ficar grandona. Eu queria uma jaqueta jeans oversized, só que até então não tinha achado. Eu procurei, só tinha aquela jaquetinha curtinha. E eu não gosto de jaqueta curta. Eu até gosto porque eu tenho uma, mas eu prefiro elas mais largonas. Essa aqui, todo mundo já viu, já, quem me segue no Instagram já viu. Quem não segue, segue lá. Vou deixar um userzinho aqui. É blog MacTube. Já viu que eu usei ela muito. Até que ela tá toda suja, toda feia já, coitada. É esse modelo aqui. Ele é um modelo masculino. Tá parecendo a minha andando sozinho já. Ó. Oh. Tá parecendo a minha andando sozinho. É. A do Alisson tava já. Andando sozinho. Ela é assim. Ó, ela é bem compridona. Tanto é que eu às vezes tenho que dobrar a manga porque fica grande. Eu peguei o tamanho maior, que é o tamanho GG. E ela é masculina. É da Yukon. Eu vou deixar uma foto aqui também. Até a G-Flores tem um modelo igual a essa minha. E ela é linda. Não vou falar em valores, ou vocês querem saber valores, não tô falando valor de nada, só falei o valor das bandanas, tá? Essa aqui foi R$199, o óculos foi mil e... não sei, é presente, mas foi 1.100 e alguma coisa, e o boné foi 50 e alguma coisa, 59, 64, algo assim. Agora, meu outro item favorito, que também já tá andando sozinho e tá toda cagada, é essa slide. Linda, olha a sujeira. Essa slide linda da Schutz. Eu queria a preta, só que a preta não tinha o meu tamanho quando chegou. Eu fiquei, eu acho que um mês, né? Indo atrás, esperando pra ver se chegava, né? Porque eu não queria comprar pela internet, porque eu queria ver se o tamanho ia dar certo. Daí eu fiquei esperando, e toda semana eu falava, ah, chega semana que vem. Até que um dia chegou, só que a preta, que era o que eu queria, não tinha o meu número. Mas eu não me arrependi, porque essa aqui, linda. É, tá escrito Ron Forest, com dois S. Como é que é a tradução? Corpo pra floresta. Não sei se é bem floresta, né? Porque aqui tá com dois S e floresta é com um S. Só. Mas é assim, ela é prata, ela tá toda marcada, coitada, de tanto que eu usei. Aqui ela tá meio amassadinha, não tem problema não. Foi R$200 lá na Schutz. E eu tô apaixonada. Outro item que é meu favorito do mês também é essa bolsa. Que eu comprei lá nos Estados Unidos. Ela tem no Brasil já, é branca e preta. Mas eu não quis correr o risco de... um teco quando chegar, e eu sabia que ia ser muito mais caro, então eu comprei lá, e ela é linda, né? Ah, comprei na Zara, ela é cheia de pets, atrás tem alguns também. Ela, apesar de ser assim, você pensa que ela é pequenininha, né, que não cabe nada, mas cabe sim. Olha só o espação que ela tem. Eu encho ela, boto carteira, boto celular, que são dois trambolhos, coloco mais um monte de coisa e mesmo assim cabe. Só o que não me agrada muito é essa fechadurinha não, como é que é o nome disso aqui? Esse negócio que fecha e abre aqui, eu não gosto muito, porque às vezes eu acho que fechou e não fechou. Ou às vezes eu tento abrir e ela não abre.
Então é meio variado. Ela decide quando ela quer ser aberta e quando ela quer ser fechada. Mas eu tô me acostumando. É que tem que dar um. Tem que ter um macetezinho aqui pra abrir essa bolsa. Ela foi $39, mas no Brasil eu acho que ela tá R$199, R$169. Algo assim. Ou R$169 é o tênis. Tem um tênis igual a essa bolsa. Tem um jeans e tem um preto. Bem bonito. E o último favorito fashionista do mês, o último favorito fashion do mês, é esta coisa linda aqui. Fazia muito tempo que eu estava atrás. E eu até então não tinha achado, nem na Schutz, por mais caro que fosse, nem na Schutz não tinha. Aí depois que eu comprei, apareceu em todos os lugares. Mas a sorte que eu encontrei essa aqui. E foi super baratinho, não super baratinho, tipo assim, ah, paguei R$100, não. Foi. Mas foi melhor do que pagar R$490, né? Tô no lucro, hein? Mas foi essa aqui, Flatform, Oxford Flatform, é muito form. Ela Flatform porque ela tem esse salto reto e Oxford porque é um Oxford. Ela é da Rafaela Boss, ela é prata. Esse modelo eu sei que tem preto e dourado também. E ela foi R$299 e eu já usei muito ela. Ela não é desconfortável, que nem alguns outros calçados que eu vejo muita gente falar que machuca o pé, ela não, mas aqui atrás, que é o meu problema, não machuca. Então, uma super compra, um super achado, e foram esses os meus favoritos fashion do mês. Espero muito que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo. Se gostaram, não esqueçam de dar um joinha aí pra eu saber que vocês gostaram, pra mim fazer nos próximos meses também. E é isso, qualquer dúvida é só deixar nos comentários. Não esqueçam de seguir a gente nas redes sociais, eu vou deixar todas por aqui. Snapchat, Facebook, Instagram, essas coisas, tá bom? Beijinhos e até a próxima. Tchau!